ao chamamento do Brasil. Com testemunha ofensiva nos lançamos, em qualquer parte onde a ameaça seja hostil. Da brigada sua força somos nós, e ombro a ombro escrevemos sua história, e junto ao ombro dos seus carros nossa voz. É como um prato de certeza da vitória. Somos soldados da vanguarda coraçada, do sopro rosto vento dos campos gerais. Somos alertas, guardiões da pátria amada, com a tradição de defender seus ideais. Poder de fogo e blindada proteção, faz em cura o inimigo a levantada, e se precisa e cumprimento da missão, a nossa tropa vai nos desembarcada. Tropa de elite, boina preta, união, testamento ao dever portaneiro, valor moral, nobre ideal e vibração, na paz, na guerra e no perfil de um vanguardeiro. Somos soldados da vanguarda coraçada, do sol pro rosto, vindo dos campos gerais. Somos alertas, guardiões da pátria amada, com a tradição de defender seus ideais.
com as seguintes personalidades. Brigada Paranaense de Viaturas Militares, na figura de seu presidente, senhor Luércio Turra. Senhor Antônio Carlos Pascovski, profissional de serviço aeroportuário da Infraero. Convidamos os agraciados a retornarem aos seus lugares. Coronel de Cavalaria Vicente Palmieri Jorge, de março de 1983 a março de 1985. Coronel de Comunicações João Luiz Ribeiro Morales, de janeiro de 1998 a janeiro de 2000. Coronel de Engenharia Tarquínio Marcondes de França, de janeiro de 2000 a janeiro de 2002. Coronel de Cavalaria Hilton Barbosa, de janeiro de 2004 a janeiro de 2006. Coronel de Cavalaria Ronaldo Pacheco, de janeiro de 2011 a dezembro de 2012. E Coronel do Quadro de Material Bélico, Marco Antônio Preta, de dezembro de 2012. Sargento Marlon, Sargento Antonildo, Sargento Bante, Sargento Anderson, Sargento Dani, Sargento Pediato e Sargento Vinícius. Thank you.
mágoa. Está encerrada.